A gente vai preparar tudo uma vez, mano. Vai colocar ela aqui. Já a gente tem que fazer água pra ferver ainda, mano. Tem. Vai tomar, vou pegar uma milha, mano. Ele vai fazer tudo pra ferver, é? Vai ferver, vai tomar. Deixar a madeira aqui. Dá um lugar de reserva de madeira. Chega lá, já tinha na laicão, vai. Isso aí, pessoal, vai deixando aquele laicão aí, se inscrevendo aí. É nóis. Tamo junto, pessoal. Desbravadores na mata, a lenda. E aí, família, fala, família. Eita, Tá aqui. porra! Joguei até a faca pólice junto. Nossa. Você viu? Quase que eu mato, eu já tô assassinando, É. galera. Eu tô querendo derrubar aquela árvore seca lá, mano. Será que dá certo? Sei lá. Hã? Vai você falando aí pra mim. Ah. Comenta aí, deixa geral aí. Galera, eu vou derrubar essa árvore aqui, vai dar muita lenha. Você vai meter o pé. Ui, você vai meter o pé nela? Tava. Derrubá-la. Então deixa eu sair daqui. Não, aqui embaixo. Ah! Tem que parar ela pra galera ver. Ah. Grava tudo, meu irmão. Primeiro já foi. Galera, que lenha que mais tem esse troço morto. Nossa, queimou a garrafa. Aqui, pessoal, ó. Ih, Só trurururu. que meteu o pé, ainda mais 1, 2, 3. chicotinho na minha cabeça. 8 de aranha aqui, galera, de Eu teia. achei que o bagulho aqui, mano. Mas qual quebrou? Hã? Quase que você quebrou. Trás. Aí, ó. Não tá querendo não, mano. Uhul! Madeira! Chama, pai! Tá querendo minha cabeça agora, de chicotear lá. Joga que não. Galera, tá um perigo. Ficou perigoso agora, pessoal. Não sei mais o que eu faço. Meu Deus. Olha lá. Tá vendo a ponta mole? Tá já coaiando. Olha lá. Olha Ela lá. vai chicotear pra trás, não vai aqui pra frente, vê? Acho que não. Pode cair, o cara tem que se esperar pra correr. Como é que eu vou pular ali, velho? Ah, os pó. Cara do céu, Tá, porra, mano. tá foda, hein? Quer te quieta. Ele tá meio grudado. Olha lá. Caraca, mano. Eu que achei, galera, que ia apoiar. Ah, não vai cair não, mano. Puta. Que coisa, hein? Eu quero te Tô querendo laçar ele lá em cima agora. É, né? Vai cair. Caiu! Tá, pô. Conseguimos. Ah, isso não vai não. Tá firme, quer ver? Socorro! Ah! Não aconteceu nada. Que fedor, mano. Tava fedida a peste. Fedor de morte. Pega lá, mano. Vou pegar. Tô puro, sei lá, Tô por aranha. Teia. puro inseto, mano. Quanto inseto, galera. Deixa eu pegar o pau. Acho que tá bom, mano, por enquanto. Que dá, né? Vamos pescar agora? Vamos. Ó, pessoal, a gente tem que se alimentar, hoje a gente vai ser autossustentável. Então, finalizando o vídeo aqui já. Você que Pegou a manda. parte grande aí, já mais gravada já, né? Pegou. Finalizando o vídeo aqui, ó, a gente juntando aqui na salinha tá ali. A gente vai pegar uma folha, mano, Calma aí. pra iniciar ali, cara. É isso aí, galera, é a parte de gravação, viu? Foi aquela preta e branca. Aí a gente vai iniciar, então, umas folhinhas, mano, tem umas folhinhas ainda, galera. Sim. Mas, galera, a gente vai ajeitar aqui só umas folhinhas básicas aqui pra iniciar o fogo ali. Vai deixando o like aí, compartilhando com geral aí, todo mundo aí, essa bexiga aí, beleza? É isso aí. Quer acompanhar mais um pouco? Então bora lá, termina.